Vou mostrar agora pra vocês aqui o som do meu PC. 3 fontes ATX, um módulo PowerOn, as 3 fontes tocam PowerOn de 2400 watts, um módulo B-Buster de 1500 e esta fonte para tocar ele. 2 cornetas Roadstar, um tweeter Selene D200, um outro falante SSL de 1500 watts, um sub Tornado Selene de 2200 e um Pioneer 309 de 450. Vou botar funcionar tudo essa coisa lá então aí. Esperando pra lutar mais uma vez, dia a dia mais um dia, uma vez.